Thank you.
Hoje comemora-se o Dia Mundial da Saúde Mental. Estivemos aqui reunidos para apresentar a nossa associação e todas as suas atividades e intervenções ao longo destes anos. Quero aproveitar este momento para dirigir uma pequena mensagem. Uma palavra de louvor e de encorajamento a todas as famílias, técnicos e colaboradores da AFOH-ML, que ao longo destes anos nos ajudaram numa tarefa nunca acabada de implementar a associação e as suas diferentes ações. Entre as grandes mudanças conseguidas, salientamos a que vem sendo conquistada a par e passo, com avanços e recuos, pelo movimento associativo das famílias e das pessoas com doença mental, que são os direitos de cidadania, o direito a ter direitos, o direito a serem cidadãos interativos. Esperemos que a sociedade abra as suas portas a uma cultura de solidariedade, tolerância e flexibilidade. Continuamos a ter esperança.